Fala galera, bom dia. Estamos aqui no Rio Itapicuru novamente. Dei uma sumida aí, mas estou de volta. Estou aqui para gravar mais vídeo para vocês. Estamos aqui na passagem do Angico. Olha como o Rio Itapicuru está aqui, ó. Uma chuvinha caindo aqui às margens do rio. Tava meio na correria, não tava dando nem tempo para vir aqui gravar para vocês, mas estamos de volta aí. Queria aqui mandar um alô para galera aí que curte nossos vídeos, que comenta, que deixa aquele like. Um abraço aí para a equipe Real Sub de Rio Real. Um abraço também para meu parceiro Ademilson Neguinho do Sertão. Alô, meu parceiro Nego Velho, Canela de Aço. Olha onde estamos aqui, ó. Nego Velho, Canela de Aço, que já visitou esse local aqui do Rio Itapicuru. Já veio passar um fim de semana aqui de lazer, curtindo a natureza com a família. Tamo junto, meu parceiro. Meu amigo Valpesca, bora pescar. E vários outros aí, amigos, que a gente tem, que eu não lembro o nome aqui no momento, mas que sempre tá junto comentando os vídeos, deixando aquele like, compartilhando. Donizete Monteiro sempre está colocando nossos vídeos na comunidade dele. Muita chuva. Chuva pesada, galera. É muito top, viu? Tá junto com a natureza assim, a chuva caindo. Alô, meu amigo Bob, Bob Adventure. Estamos aqui no Rio Itapicuru, viu? Aquele abraço.